O digital out of home é uma das principais tendências do marketing e da comunicação externa hoje em dia. Essas mídias possibilitam que as pessoas se envolvam por meio de experiências visuais dinâmicas, vibrantes e memoráveis, com anúncios imersivos e conectados aos espaços que estão localizados. E a Moody é uma empresa de wellness mídia focada em saúde e bem-estar que utiliza muito bem o conceito de digital out of home. A Moody é uma empresa, é um ecossistema de bem-estar, onde a gente oferece produtos e serviços esportivos e bem-estar gratuitos. Então a gente tem um impacto tanto nas academias ao ar livre, que foram nossos primeiros projetos, depois nas estações de exercício. Mais recentemente a gente veio fazendo um processo de digitalização, a gente lançou um aplicativo. O painel de LED já era um plano antigo da Moody. A gente vê o digital como uma grande oportunidade de interação e de educação, de bem-estar. Porque ali você vai poder educar como usar as estações, ensinar, você vai poder falar sobre campanhas de saúde mental, você vai poder falar sobre como se alimentar melhor. Então você consegue ter uma diversidade de comunicação com o público muito interessante. A empresa escolheu a Ciel Telecom para ser sua parceira na implementação de painéis de LED em 90 estações de treino e exercício espalhados pelo Rio de Janeiro, São Paulo, Recife, Florianópolis, Brasília e várias outras capitais. A Ciel, além de fazer o fornecimento de todo o hardware, a gente também proporciona toda a manutenção com SLA de serviço, uma camada de reposição de equipamentos, e a gente garante que a principal preocupação da Moody, que é a disponibilidade de tela, é garantir que todo esse back-office funcione de forma bem redonda e a Moody se preocupe em atender o bem-estar da pessoa que está treinando lá na ponta. A parceria com a Ciel foi muito interessante. Além de viabilizar um crescimento muito mais rápido para a Moody, a gente é uma pequena empresa, e ao mesmo tempo a gente teve a segurança de ter uma empresa aí que tem um know-how e um corpo de atendimento para fazer a manutenção e toda a parte de atendimento quando necessário das estações, que a gente não estava com segurança fazer. Cara, esse mercado de digital out of home está em franco crescimento no Brasil, em plena expansão, e a Ciel Telecom entra com o papel de ser o parceiro integrador para conseguir fomentar todas essas soluções, desde a parte da concepção do projeto, desenho, escolha do painel, escolha do monitor, montagem da infraestrutura, da própria estrutura de instalação, a instalação e a manutenção disso tudo na sequência. Com uma equipe qualificada, conseguimos antecipar problemas, diminuindo o prazo de entrega para garantir a qualidade final do seu projeto.